conseguissem sair pela tangente, dizendo, olha, você interpretou isso, mas eu estava querendo dizer. Asfalto começou na Avenida Jerônimo Gonçalves e continuou com a 9 de julho. Era tudo aqui, você viu, foi bem antigo. Foi jogar de água, tudo é ruim, sabe? Tem que se dividir em duas fases, antes do Porto Alegre e depois do Porto Alegre. Eu chego lá. Tendo da varrela segunda-feira, terça fazer o pedido, quarta receber bebida, quinta colocar no freezer, sexta ligar os freezer e sábado ir lá lavar. E domingo cedo montar tudo. Meu sogro contar foi essa. Os italianos não tinham aonde se reunir e começaram a fazer o salão, iam pegar pedras lá no rio. Eles moravam na fazenda, né, antigamente, né? Uhum. E ela falava que ela vinha dançar aqui onde Palmeirinha. É o Palmeirinha hoje. Aí depois ela conheceu meu pai, casou e nunca mais ela veio, né? Quem fez aquilo lá, que juntou, a maior parte era italiano. A maior parte era. Mas não era clube de italiano. Então eles começaram a fazer devagarzinho, começaram lá no fundo primeiro e foram aumentando devagar. Isso é o que os mais velhos falaram lá pra mim lá. Que não tem mais nenhum. Na turma que fundou não tem mais nenhum. Acho que o ano passado morreu o último. Eu gostava muito de baile, eu sempre gostei muito, né? E é um lugar que eu sempre ia. Toda vez que eu tinha uma oportunidade, eu ia muito lá. Como o senhor conheceu lá o clube? Um amigo, uma vez, me convidou para ir lá. E quando eu vim ali, eu não sabia que o nome dele era Clube Atlético Brasileiro. Era Palmeirinha. Tinha as camisas, era tudo Palmeira, meia, calção. Começou em 1933, mas não era Palmeirinha, era Ítalo Brasileiro. Aí em 40 estourou a guerra, foi obrigado a mudar o nome, não podia ter nome de Itália nem da Alemanha. Então mudaram para Clube Atlético Brasileiro. Em 57 mudaram o nome para a Sociedade Esportiva Palmeira. Mas aí não registraram em cartório, então quer dizer que não valeu. Ele era de fato, de direito não. Então eu achei no cartório e voltei o nome antigo, Clube Atlético Brasileiro. Namorava meu marido, já era noiva, e teve um casamento de um primo dele que eu fui a esse casamento, foi a festa ali. Foi ali que eu vi a primeira vez o clube, que era piso de soalho, muito enceradinho, bonitinho. Porque o amor que eu me
dançava nas Brinque Bonfim com meus amigos, coisa lá de, né, muitos e muitos anos atrás. Mas eu amava dançar, eu dançava muito, mesmo sozinha em casa, com a vassoura. Mas assim, depois de adulta, aí eu não dancei mais. E ela falava que onde tinha baile, ela trabalhava o dia inteiro, mas à noite ela se arrumava, ela era separada do meu pai. Então eu herdei isso dela, porque eu também adoro dançar. E quem que é o pé de valsa da dupla? É ela. E o senhor aprendeu a dançar como, seu Vicente? Eu aprendi a dançar desde criança. É. Na escolinha, né? Toda a vida fui danado, né? Chegava na escolinha, os caras pegavam aqueles meninos burros, pegavam aquela, os meninos pra dançar, eu pegava as meninas. Dançar com homem, sou doido. Ah, falar a verdade, eu sou italiana, gosto de dançar o shot. E aí, senhor, você dança? Ah, dança um pouco. Ah, é? Sou filha de italiana, meu pai é italiano. Ó, pode ser. Olha um sambinho, um bolero, um forrozão aí, seu joelho. Eu não gosto de pescar, eu não gosto de caçar, eu não gosto de sair daqui para o vizinho conversar. Agora, tocou, eu danço aí no macaco. Tocou. Ó, nós dançava na Praça 15. Você acredita? Não dançava, não sabia nada, nada. Pegou lá, atirou duas fichas, tomei uma cerveja, aí comecei a dançar com ela. E ela dançava muito bem. Aí ela me ensinou, daí eu emendei o carro, daí foi pra frente. E aí tem um negócio aí, nunca dancei, nunca gostei de dançar. E não sei dançar. Não sabe? Não. E nunca gostei. Ficava sentado lá a noite inteira, caçando mulher, depois quando terminava o baile eu saía com uma. O alto dele foi quando começou o Clube Atlético Brasileiro. Aí no início do Palmeirinha foi bom, mas depois começou a ficar um ambiente ruim, aquelas, as famílias foram se afastando, ficou só aquele ambiente ruim. Aí foi acabando com o clube, não tinha mesa, não tinha cadeira, não tinha ventilador, não tinha freezer, não, era tudo, quando nós pegamos, era tudo emprestado, tudo hipotecado aquilo ali. Lá fiquei uns 5 anos sem receber, que não tinha. Eu fechei na minha mão o clube 2 vezes, na minha mão, não vinha ninguém. Pus dinheiro do bolso, reformei ele e aí comecei a arrecadar. Tirei o que eu coloquei, aí comecei a investir nele. É que vocês não viram aquilo lá, como é que era aquilo lá antes. Aí estou lá sentada um tempão, assim, esquelética. De repente, por volta de uma 9:30, ele entra no salão, essa coisa. Com o paletózinho de malandro, assim, jogado no ombro. Eu falei assim pra minha amiga, mas era tudo que eu queria, embaixinho, igualzinho que ele, mas sem aquela barriga. Eu tinha muita mulher naquele tempo. Eu vi ela assim, nossa, também não vi mais ela. Aí depois, quando eu comecei a ver ela, eu falei, ah, é essa aí, vou ver. Vou ver se conquisto essa. Deu certo. Deu certo. Por enquanto, graças a Deus, deu certo. Dá certo, nós não briga, nós combina bem. Tinha umas colegas, ela falou assim, olha aqui, cara, você tá com uma mulher muito legal. Se você aprontar com essa mulher, vai juntar todas as coisas, vai te dar até uma pizza. Ele foi pedir, falar pra mim que era pra eu chamar ela pra dançar. Mostrou, né? Eu. Aquela moça falou pra você chamar. Eu chamei, a gente começou a dançar. Acabou. Aí nós ficamos falando. Só dava nós dois, sabe? Só dava nós dois no salão. Eu até comentava com a minha vizinha, quando eu via ele, assim, a gente tinha uma coisa assim diferente, né? E ele vinha, ficava lá sentado na mesa, mas a gente só tinha amizade. Mas essa amizade, de vez em quando, ele roubava uns beijinhos, né? Dava uns apertinhos.
E aí foi indo, né? Aí cinco vai. Aí um dia ele me deu o checkmate, né? Aí ele que deu o checkmate? É. Eu não queria. Não queria. Eu não queria. Mas ele falou, não, pra dançar eu tenho muitas mulheres aí. Vai dançar tinha todas, se eu fizesse assim elas vinham, né? Aí pronto. Ela sentiu que gostava de mim, né? É, bichinha. O povo foi vendo que o ambiente foi melhorando, então começou a ter clientela que tem hoje. Ali praticamente somos todos amigos. Você vê que não tem uma polícia, não tem ninguém ali, você vê? Não dá uma confusão. Não precisa de segurança, nada, porque se tornou uma família. Então um foi falando pro outro que estava bem, que estava melhor, né? Hoje o clube não deve nada, não tem um real de dívida, tudo está lá dentro, está pago, tudo. E ali eu fiz muita, tanto é, você vê 19 anos que eu estou lá, não quer que eu saia. É união de família ali, ali é assim, porque naquele domingo que eu conheci vocês, teve um casal do lado que eu nunca tinha conversado, acho que dois ou três casais que a gente nunca tinha amizade nenhuma e acabamos pegando na mão, sabe? A gente acaba cumprimentando. Então é legal. Às vezes para, tá dançando, você para pra cumprimentar, pra beijar, sabe aquela coisa assim? Bem familiar. É bem familiar mesmo. O salão não é assim, essas coisas. Mas é um salão que a maioria que vai ali porque gosta, porque é uma família, entendeu? Não é assim, que você vai lá para um desfile, uma quer saber mais que a outra, é que a turma se sente bem. O pessoal é humilde, né? É, se encontra todo mundo. Todo mundo ali cumprimenta, mas não sei o nome. E todos vêm me cumprimentar também, acho que não sabem o nome. E a gente vai se habituando com a música. Acho que eu não consigo viver sem a música. Eu já levanto na minha casa de manhã, o rádio tem que ser ligado. No clube, antes do Alfeu Gasparini, a escola era lá. Então, no domingo tinha o baile. Na segunda-feira se punha as carteiras ali e era escola. Aquela mesa é dele, desde que nós começamos, porque antigamente todas as mesas tinham os nomes dos que frequentavam ali. Porque o resto, depois de 80, você põe um cachecol, toma um remédio, fica arrancando matinho.